Estrelas? Eu te dou. Você quer o universo? Eu também te dou. Só não me pede o mundo, porque meu mundo é você. Baby, we want you to. Larry, we want you to. Let me be what you do. Yeah, you see what you do. Let's see what you do.